Deixou no Paulinho, agora sim, pro Misael, agora a posição é boa, lá vai o Misael, pra trás, pro Gilson, bateu, saiu do gol, Júlio César pra fazer a defesa. O Misael deixou o Gilson na cara do Júlio César. Porque o Luverdense, o Náutico faz duas linhas de quatro, muito bem feito, muito competente. Olha o lançamento, tem profundidade pro Michel, vai pintar cruzamento, jogou essa bola pra área, bate na trave. Sobra com o Misael, mas não tá valendo mais nada, a bola tinha saído. Ela teria feito uma curva e saindo. Premier Futebol Clube, olha só o replay, depois eu chamo o intervalo, olha só. O cruzamento vai. Lá vai para a área, é realmente por esse ângulo a impressão de que ela saiu. Premier Futebol Clube, o melhor time é o seu. E o Tadeu e o Sassá se movimentam muito bem ali na frente. E o lançamento, saiu o Gabriel Leite, olha o toque sem goleiro! Gol do Náutico! O Gabriel Leite saiu, olha só o replay. Não deu para entender a saída do goleiro do Luverdense. Aos 19 minutos, de novo o replay para você. O cruzamento para a entrada da área. Sem goleiro, acho que nem mesmo o atacante do Náutico. Portanto, vestindo a camisa do time pernambucano. Se manda o Luverdense, agora corre atrás do gol, empate, o Misael saiu, Júlio César do gol para fazer a defesa. De novo cresceu na frente do atacante do Luverdense, o Júlio César foi autorizado para cobrança. Lá vem o Austin, jogou para a área, Júlio César manda para escanteio. Ele tirou um pouco a força da bola, você está vendo aí no replay, ela passa por todo mundo, ninguém toca. Zero para o Luverdense, um para o Náutico, saiu jogando errado, agradeceu o ataque, pode pintar o segundo. Pegou muito mal na bola e sofreu um apagão a zaga ali do Luverdense. Olha só, Ruiter Jorge de Carvalho. Ele tinha o ângulo que ele quisesse, o canto que ele quisesse para bater, né? Pois é, teve até o Rui Cabeção, que é o jogador que já defendeu equipes nacionais. Depois desse lance, olha o Náutico, desce com o perigo pela esquerda, saiu o Gabriel Leite! Gol do Náutico! Olha só o replay, de novo uma falha de marcação. A entrada pela esquerda livre, o Gabriel Leite saiu de novo do gol. E o Náutico faz o seu segundo na partida, amigo. O árbitro manda cobrar, manda bater, lá vem Rubinho, cruzamento, desvio de cabeça, Júlio César. De novo tentou o Renato, agora para o Reinaldo, não está valendo mais nada. Que defesa do Júlio César! O Renato fuzilou o Júlio César, que tá aí, ó. Olha só o replay. O escanteio veio, o Renato subiu, o Júlio César foi muito bem na bola, Roiter. E não foi a primeira defesa nesse jogo do Júlio César. Aliás, o Júlio César já teve uma passagem muito boa pelo Corinthians, né? Contra o América Mineiro fora de casa. O Náutico também tem uma outra partida difícil. Mas porém, olha só o Náutico, que bobeira, que roubada de bola, olha o gol pintando, explode em cima, bateu, ela vai embora pela linha de fundo. O torcedor do Luverdense deve estar colocando as mãos na cabeça e não deve estar acreditando no que está vendo, meu amigo. Você está acreditando, Ruiter? Eu não estou acreditando, o Luverdense alterna boas e más apresentações. Essa é uma das piores apresentações, que explorou muito bem os contra-ataques. O dedo do treinador foi fundamental para essa boa vitória do... A posição é legal. Se manda o Náutico, saiu Gabriel Leite do gol para fazer a defesa. Fica com o rebote ainda o Náutico. O corte foi feito. E agora o Gabriel Leite se redimiu pelo menos em uma das suas falhas.